Polícia Civil de São Paulo prende mais um suspeito envolvido na morte do soldado da Rota, Patrick Reis. Repórter Beatriz Manfredini, que desde o início está acompanhando esse caso, envolvendo também a polícia, o governo de São Paulo. Quem é esse suspeito, Beatriz? Thiago, esse suspeito é o irmão do homem que foi preso por efetuar o disparo que matou o soldado da Rota, Patrick Reis. De acordo com a Secretaria Pública aqui de São Paulo, Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, é Cauã, que foi preso na madrugada de hoje, quarta-feira, no Palácio da Polícia, em Santos, é o último suspeito de participação na morte do soldado a ser preso. Então, eles encerraram aí a busca por esses suspeitos. Cauã, ele se integrou hoje, né, no Palácio da Polícia, se apresentou no Palácio e foi preso logo depois de prestar depoimento. Isso porque já havia um mandado de prisão contra ele em aberto. Então, logo depois que ele se apresentou, ele foi preso e prestou depoimento à polícia. Com isso, até agora, três pessoas suspeitas de envolvimento na morte de Patrick Reis foram detidas pela Secretaria de Segurança Pública, pelas Polícia Civil e Militar. Cauã, então, que foi o último preso, o irmão dele, que é Erickson David, conhecido como Deivinho, e que é a pessoa que teria disparado o tiro que atingiu Patrick Reis no ombro, acabou chegando ao peito e aí ele faleceu. Um outro suspeito foi preso na sexta-feira, também suspeito de participar desse crime. E uma quarta pessoa, que também estava envolvida, de acordo com a polícia, na morte do soldado, acabou falecendo em confronto com a polícia militar. Então, são três suspeitos presos no caso até o momento e um suspeito que morreu aí no confronto com a polícia. A gente lembra, né, que desde a morte de Patrick Reis, foi desencadeada na Baixada Santista, tanto no Guarujá, onde aconteceu mesmo o fato, quanto em Santos, a Operação Escudo, para combater o tráfico de drogas e também para buscar aí os responsáveis por esse crime. E a Secretaria de Segurança Pública também divulgou um balanço agora, né, até a noite de ontem, sobre os números dessa operação. Então, além desses presos, no total, nós temos um número de 58 pessoas detidas, né, entre os envolvidos diretamente com a morte de Patrick Reis e outras pessoas, 58 detidos, 14 pessoas que morreram em confrontos com a polícia até agora, 2 policiais atacados em Santos durante a operação, 400 quilos de drogas apreendidas e 18 armas também apreendidas pela polícia. O secretário de Segurança Pública aqui de São Paulo, Guilherme Derrite, ele se pronunciou agora pela manhã sobre o assunto, sobre a prisão desse último suspeito envolvido. Em uma rede social, ele disse o seguinte: prendemos o último envolvido na morte do soldado Reis no Guarujá. Ele é irmão do criminoso que tirou a vida do policial. Continuaremos a operação contra o tráfico de drogas sem data para término, para proteger as pessoas da Baixada Santista que sofrem com os efeitos do crime organizado. Inicialmente foi dito que essa operação Escudo, ela duraria aí até o final de agosto. Agora, nessa publicação, o secretário Guilherme Derrite diz que ainda não há data para término, mas essas então são as últimas atualizações da situação aqui no litoral de São Paulo. Thiago. Beatriz, rapidamente, esse caso reabre uma discussão que vem desde a campanha eleitoral. Alguns deputados da Assembleia Legislativa estão pressionando o governador Tarcísio de Freitas a retirar as câmeras corporais dos uniformes dos PMs, dos policiais. Será que esse pedido vai prosperar? Aparentemente não, Thiago. São os deputados da chamada bancada da bala que pedem pela retirada das câmeras nesses uniformes. Inclusive, um dos deputados estaduais aqui de São Paulo, Gil Diniz, do PL, falou sobre isso também nas redes sociais, disse que está na hora de debatermos em São Paulo a retirada das câmeras dos peitos dos nossos policiais. A bandidagem não pode ter essa vantagem, ele escreve. Então, agora, com o retorno dos trabalhos na Alesp ontem, essa discussão voltou a ficar forte
forte entre os membros da bancada da bala, mas, de acordo com o que eu apurei, o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, é resistente à ideia. Ele até prometeu durante a campanha que faria a retirada dessas câmeras, chamadas body cams, mas depois, logo no início do mandato, desistiu e ele, o secretário Guilherme de Ritchie, vem dizendo que as câmeras permanecem. Inclusive, de Ritchie falou recentemente sobre esse caso da Operação Escudo, que todas as imagens registradas nas câmeras ficarão à disposição dos investigadores. Isso porque há denúncias de maus tratos e também de violação dos direitos humanos, além de tortura nesses casos. O governador disse que todos os casos serão investigados, então, e que as câmeras, por enquanto, de acordo com aliados e pessoas que eu ouvi, permanecem, mas Tarcísio deve enfrentar aí uma resistência forte na Alesp dessa bancada pelas próximas semanas. Pois é, o secretário de Rede, inclusive, participou ontem do Morning Show, falou sobre esse assunto. A Beatriz Manfredini continua acompanhando, qualquer novidade ela volta. E mais um giro com os nossos comentaristas. Antes da Amanda, a gente começa pelo Capês, que quer fazer uma análise também jurídica dessa questão. Há muita polêmica, não é, Capês, em relação a isso, se foi uma execução da polícia ou não foi, e também em relação à polêmica das câmeras corporais. A gente tem que entender uma coisa. Existem áreas que são dominadas pelo crime organizado, notadamente o tráfico de drogas e as milícias. Nessas áreas, os traficantes, os delinquentes, têm armas pesadas, têm metralhadoras, têm armamento pesado, armas, inclusive, de uso proibido e de uso restrito, e não permitem que ninguém invada o seu território sem que eles reajam. Se você quiser entrar numa área em que a comunidade, a população vulnerável é vítima desses criminosos, do crime organizado, você tem que pedir autorização para o tráfico. Senão, se você entrar, você vai levar bala. Essa é a realidade. Então, isso acontece em São Paulo, no Rio de Janeiro, na Colômbia, no México, em Ruanda, em Johannesburgo, em qualquer local do mundo que existam comunidades dominadas pelo crime organizado. Você tem, então, duas alternativas. A polícia não entra. Então, há mais ou menos um pacto de silêncio, de boa convivência. Eles ficam lá praticando o tráfico e a polícia fica do lado de fora fazendo policiamento preventivo e a investigação dos efeitos decorrentes desse crime. Ou a polícia entra nessas comunidades sem pedir autorização, o que, aliás, seria um fracasso do Estado Democrático de Direito. Ela entra. Quando ela entra, existe um risco enorme de danos colaterais, porque ela vai ser recebida a bala, não tem outro jeito. A Baixada Santista está dominada nos morros, nas comunidades, o crime organizado fortemente armado em todos os locais, explorando o tráfico de drogas, inclusive com a presença de organizações criminosas de outros estados, como Rio de Janeiro, Comando Vermelho entrando aqui também no nosso litoral. Então, o que acontece é o seguinte, ou a polícia entra, é recebida a bala e reage, ou ela não entra, e ela resolveu entrar e fazer este enfrentamento. Ora, o que nós estamos vendo é o seguinte, não houve, a princípio, nenhuma notícia de morte de crianças, de famílias, de cidadãos. Há um confronto à morte de, a princípio, de delinquentes que estavam armados trocando tiros com a polícia. Então, essa operação, a princípio, ao contrário do que foi falado, não indica que houve uma reação desproporcional, mas uma ação técnica. E o fato dos policiais terem câmeras nesse momento vai militar a favor deles, porque vai evitar todo tipo de especulação, porque as câmeras vão mostrar o que realmente aconteceu. É totalmente inconveniente, inadequado retirar câmeras de vigilância das fardas dos policiais. Nesse caso, repito, poderá servir, inclusive, em matéria de defesa desses policiais. É isso, Capês. Bom, Amanda Klein, essa história das câmeras, mais uma polêmica de novo que volta com essa ação da polícia. Olha, Thiago, eu não concordo que não há relatos de abusos. Há muitos relatos de moradores de excessos cometidos pela polícia. Eu concordo com o Capês quando ele diz, olha, a polícia tem que entrar nesses locais dominados pelo tráfico, pela organização criminosa, e é óbvio que ninguém é inocente de achar aqui que a polícia não vai responder, não vai reagir com tiros quando é confrontado por criminosos. Essa situação é uma, totalmente legítima, a polícia atuando dentro do seu dever na legítima defesa. Agora, outra situação diferente
diferente, são situações relatadas por moradores, e eu acho que essas situações têm que ser investigadas, tanto é que o Ministério Público vai entrar nessa investigação, isso foi relatado às ouvidorias de polícias, tanto no caso do vendedor ambulante de 30 anos que foi morto, e relatos de moradores dão conta de que ele foi executado por policiais, o sangue na parede, ele gemendo, gritando por ajuda, pedindo pelo amor de Deus para não receber mais tiros, e foi executado por policiais. E outro caso, como uma mulher que não quis se identificar, mas ela é esposa do Cleiton Barbosa Moura, de 24 anos, e ela relata que ele estava com um bebê de 10 meses no colo, esse bebê foi retirado do colo dele por policiais, dado ao outro filho deles de 13 anos, ele foi levado para um mangue e morto. Então, situações como essas, elas não fazem parte do que se espera de uma força policial que tem um monopólio legítimo da violência, da força, no Estado democrático de direito. Você tem que atuar perante, segundo a lei. A gente sabe que é comum quando há assassinatos de policiais, e é uma lástima, é muito lamentável, isso não pode ser tolerado, o assassinato de nenhum policial, mas que a polícia haja, como vários especialistas de segurança pública apontam nesse caso, com vingança. A polícia não pode agir com vingança, ela tem que agir de acordo com a lei. E a lei não fala em matar, a lei fala em investigar, prender, punir, mas sempre seguindo o texto legal. Há o que se apurar, o que é legítima defesa nesse caso e o que é excesso da força policial. Isso não pode ser tolerado. Agora, meu